O Valdinei Lúcio Borges, de Diamantina, Minas Gerais, nos procurou querendo uma orientação. Ele está em dúvidas sobre investir ou no Nelore pintado ou no Nelore pelagem tradicional. O criador nos relatou estar com medo de comprar Nelore pintado e depois se arrepender, né? Já que o pai dele só cria Nelore branco PO. É claro que essa dúvida eu mandei lá para Uberaba, né? E quem vai responder é o zootecnista Ricardo Abreu, da BCZ. Diga lá, Ricardo. Rodinei, muito interessante a sua questão, porque o Nelore, né, que é pintado, a variedade dessa pelagem, né, pintada branco com preto, branco com vermelho, tem uma demanda crescente, né, no seu aspecto visual. Então, até que a gente observa muitos animais machos e fêmeas valorizados aí em diferentes leilões. É claro que, vou te dar algumas informações para que você observe aqueles indivíduos que realmente vão ser mais assertivos, porque nós estamos falando de uma raça de corte e ela tem que ser produtiva. O primeiro aspecto é que esse animal, né, pintado ou branco, ele tem que ter o RGD, que é o Registro Genealógico Definitivo, que é emitido pela BCZ, onde informa que esse animal recebeu, né, a vistoria de um técnico de campo e que ele atende aos requisitos dentro do padrão da raça. Então, o importante é ter esse registro. E o outro ponto importante é que, dentro da disponibilidade, ele tem uma avaliação genética dentro do PMGZ, que é o Programa de Melhoramento Genético de Zebuínos, também realizado pela BCZ. Então, você vai fechando o elo da produtividade. O animal tem um RGD, seja ele macho ou fêmea, e ele ter avaliação genética através do PMGZ. Então, você pode, sim, atender ao seu gosto de ter um Nelore pintado e ter essas referências para que você seja mais assertivo na sua escolha. É claro que, quando a gente compara com o Nelore branco PO, a disponibilidade de indivíduos, a disponibilidade, né, onde a qualidade provém da quantidade, então você tem um número muito maior de animais Nelore, né, de pelagem branca ou PO. Então, por isso que é importante, né, também dentro do Nelore pintado, você ter essas referências do registro definitivo e a avaliação genética. Então, dá para você estar identificando esses indivíduos e estar, né, atendendo ao seu gosto também, igual ao seu pai, ter o Nelore branco PO e você poder ter o Nelore pintado PO. Tá ok? Muito interessante a sua questão. Obrigado por estar participando com a gente aqui no Giro do Boi. Um forte abraço.